Salve, salve, gente bonita! Amálgama na área com mais um vídeo. Estamos de volta, espero eu, com New Star Soccer. Ou New Star Futebol, dependendo da sua região, de como você aceita os idiomas na tua família, no teu bairro, na tua casa, etc. Então, galera, eu acho que o vídeo está menos pior. Ainda vai dar umas travadinhas, normal, mas eu pelo menos já estou conseguindo editar, porque o programa que a gente usa teve umas atualizações e eu achei que melhorou um pouco. Pois bem, eu ia gravar o quinto episódio, ia ser a segunda parte, né, da temporada, o finalzinho da primeira temporada do Epaminondas Albuquerque, no Oeste. Só que o vídeo travou, eu não consegui editar e eu perdi o vídeo. E agora nós estamos no segundo ano, novamente com o Oeste. E o que aconteceu neste momento, durante todo esse tempo, é que nós estamos na primeira divisão, ficamos em segundo lugar, Palmeiras ganhou, tranquilo, a Série B. Nós chegamos até as semifinais da Copa do Brasil, foi um ótimo ano, uma ótima estreia. Então vamos tentar deslizar aqui, né? Passou. Deu certo. Não foi aquela velocidade, né? Mas vamos tentar de novo? Vamos, né? Só pra não ficar feio, né? Nossa, é difícil isso aqui, cara. Bom, melhorou. Melhorou nada, né? Não consegui completar o negócio. E vamos pro que interessa, né? Afinal, o Oeste tem que estrear agora com times de verdade. Nós vamos jogar contra o São Paulo, do Murici, certo? Então vamos lá. Tocando a bola, de boa. Sem pressão, ó. Só tá dando Oeste, tirou a zaga. Vamos chutar direto? Tá direto, não deu. Caramba, meu. Vamos lá. Vamos lá, Oeste. Puta, Oeste. Pô, desse jeito vocês não me ajudam. Tenta chutar, né? Não tem opção perto. Olha o gol da estreia! Tá aí, fácil, fácil, fácil. Não tem pra ninguém, né? Não tem pra ninguém, né, Epaminondas? Não tem pra ninguém, meu. Ai, ai. Como que é? Como é que ele perdeu essa, cara? Também não sei. Vamos que vamos, né? É o que nos resta. Excelente passe. Bom, por enquanto, vamos ganhar do São Paulo, hein? Ganhamos do São Paulo na nossa estreia aqui, na... Na verdade, eu vou ver agora. Marcamos 50 gols na carreira já. Parabéns para nós. Vamos ver em que lugar. Foi a estreia do Brasileiro. Pra vocês verem como faz tempo que eu não jogo. Eu fiquei bem chateado com esses problemas que eu tô tendo nesse jogo. Porque é o jogo do canal. A gente reconhece isso. E a gente recebeu inúmeros pedidos pedindo jogo. Então aí, ó. Por vocês, cara. Que vocês deram um feedback tão legal nos últimos vídeos aí. Então vamos lá. Inter e Oeste. Vamos ver o que, que nos espera aí. Opa, vamos lá. Você já tá mais rápido. Não. Oh, pô, cara. Não pode chegar no canto, cara. Que o pessoal já briga. Mas vamos lá. Meu, você ganhou de São Paulo. Não que seja uma coisa difícil, né? Mas vocês entendem, né? O que eu tô querendo dizer. Um time como o Oeste ganhando São Paulo é sinal de que a gente não vai fazer feio, né? Nesse segundo ano aí. Vamos lá, hein? Pra cima dele! Gol! Caramba, cara. 51º gol de Epaminondas na vida. Vamos lá, só passando a bola, hein? Olha o gol! Puxa vida, cara, tá demais.
que eu não faço pra esse time do Oeste? Vou até tirar um pouco o pé. Porque, cara, lá no Sul estamos ganhando 2-0. Só no New Star Soccer que a gente consegue ver umas coisas dessa, viu? Olha, olha o cruzamento. Os caras estão tão desesperados que ó, não tem ninguém. Puta, e o cara consegue errar. O que, que eu faço, meu? Com esses caras. Falta. Puta, daí será que eu tenho força pra mandar a bola dali? Vamos ver. Olha, vai na caixa! Golaço, só dei um toquinho. Com o dedo um pouco embaixo. Beleza, 3-1. Eu não teve pra ninguém, nota 10. O moleque manda bem pra caramba, cara. Manda bem demais, meu. Olha, seu treinador quer que você faça um discurso após o jantar. Isso vai melhorar sua relação, mas vai lhe custar 25. Não tem problema. Eu preciso mesmo melhorar o meu relacionamento. Vamos lá, Oeste e Corinthians, coração dividido, hein? Mas, tratando-se de Oeste, eu sou mais Oeste. Vamos lá, Oeste! Pra cima da gambazada. Eu sou corintiano, mas ninguém precisa saber disso. Vamos lá! Que passe! Não deu certo. Coração dividido. Ele coração partido. Pô, Corinthians, meu, me ajuda aí, velho. Pô, Corinthians. Aí vai ter que ir, né? Vamos forçar a amizade aí. Vamos lá, Epaminondas. É o jogo da recuperação, meu. Vamos pra cima dessa gambazada. Ficou, bateu, ao gol! Na trave, escorreu. Vai, vamos lá, vamos humilhar. Vamos humilhar o Corinthians, vamos humilhar o Corinthians. Humilhou o Corinthians, humilhou, não. Pai, o Gil não deixou. Era o Gil, né? Nossa, cara, eu tô com o coração dividido. Ai, vamos ver. Não ganho uma, esses caras. Pô, cara! 3-0. É, agora a gente voltou à nossa realidade, né? Segura essa, Cássio! Ele segurou. Ai, meu Deus. É, agora tudo que eu ganhei, perdi nesse segundo jogo. Nossa, foi uma partida lamentável. Acho que foi a pior partida que eu fiz na vida. Ah, é melhor agradar o treinador. Os fãs a gente agrada dentro de campo. Cara, vamos lá, lançamento. Por enquanto o jogo tá meio parado. O pessoal tá meio... tem isso, eu preciso mostrar, né, que eu sou o melhor jogador do mundo. E eu já fiz um gol de cabeça, beleza. Vamos lá, meu, tem que passar pela zaga do Náutico, não é possível. Vai, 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 passou, não acredito, finalmente. Agora, cruzamento, ó. Cruzamento, e não! Puxa vida. Vamos lá. Mais um lançamento. Por enquanto, estamos indo muito bem aqui no jogo, né? Ah, tem que chutar, cara. É você. Olha o rebote. Pegou o rebote. Gol. Aí, mais uma assistência. Mais grana. Vamos que eu quero fazer compra hoje, hein? Cruzamento. Faz, cara. Putz, cara. Como é que eles erram esses gols? Eu fico impressionado. É bom. Se fosse bom, não tava no Oeste, né? Eu vou tentar seguir a linha que tá aqui, ó. Ah, mano. Que passe. É, meu amigo. Super sussa. Parece que eu tô num Real Madrid, não tô no Oeste. 2-1. Ah. Cara, contra o Inter foi mais fácil. Super estrela, os fãs do Oeste gritaram o nome de Epaminondas Albuquerque no final de uma partida em que ele teve um desempenho impressionante. Eu sei. Eu sei. Que é, vou, né? Apostar uma com os cavalos aí e tal, né? Vou apostar no Day of Reason. Vamos ver se ele manda ver.
Vai, cara, eu não deixo. Não, não. Nossa, Day of Reason, você. Aí, vai, vai. Não, não vai dar, não, não vai dar. Não deu. Perdi $1. Um coin, sei lá. Mas vamos recuperar isso na roleta? Vamos. Vamos lá. Eu vou apostar no preto. Vamos ver. Ha! Ganhei 4. É, meu amigo. Tamo indo bem, hein, Blackjack? Vamos fazer uma aposta aí? Vamos jogar? Bom, no Blackjack tem que chegar a 21, então vou segurar. Ganhamos, beleza. Deixa eu ver quanto que vai dar aqui. Ih, o diretor ficou sabendo. Nosso técnico ficou puto de eu ter ido lá no. Mas, quem se importa? Vamos ver aqui. É bom, eu tenho que rodar aqui e. Ha! Nossa, cara, esse é pra Minondas. É muito bom de bola. Aí, ó, 1-0 contra o Figueirense, tranquilo. Eles empataram. Figueirense é sempre um time encardido, né? Viraram. Caramba, meu. Vamos ir pra Minondas. Vamos ver se pelo menos dá pra empatar esse jogo. Porque eu não quero gastar energia extra com um time igual o Figueirense. Certo? Ó o gol! Aê, pra Minondas! Boa, cara! Não, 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 não! Droga, vou ter que usar energia extra, cara. Vamos lá. Ah, cara, puta, tira, tira. É, vamos reconhecer a derrota. Não, não, agora vamos voltar pelo menos empate. Vamos lá, hein? Cobertura. De cobertura. Aê, empatou, cara. Nossa senhora. Agora, hein? Capricha no cruzamento, para Minondas. Capricha no cruzamento. Atenção, olho no lance. Gol. Gol! E agora o gol pra matar de vez esse time desgramento. Tá aí. Sei, agora eu posso tirar o pé. Posso tirar o pé. Ai, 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 ai. Quase. Quase, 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 quase. Olê. Vai, tocou. Ah, eu toquei pra não perder a amizade. Tá aí. Nota 10, cara. Bom, vamos lá. O que que a gente precisa nessa nossa vida árdua, né? De. Essa vida árdua de, vamos dizer. E um jogador emergente, né? Eu preciso. É, nossa, cara, tá tudo caro. Eu vou pegar uma mesinha de sinuca. É bom, né? Pra dar um charminho aí e tal. E é isso aí. Vamos fazer mais um jogo? Vamos! Então tá, beleza. Vocês pediram. Eu tô fazendo mais um jogo. Atlético Paranaense Oeste. Vamos lá. Mas ainda tem. Pô, cara, aí vocês estão de sacanagem comigo. Eu não posso ficar gastando energia assim, mano. Vamos lá. Vamos tentar diminuir o jogo. Pelo menos assim, eu fiz a minha parte. Eu não preciso ficar. Não preciso me reclamar. Ah, caramba! Pô, 3-0, cara. Eu já aceito a derrota, mas antes vamos tentar driblar aqui. Vamos tentar driblar aqui. Ah, mano. Capotou. É, meu amigo. O Atlético Paranaense não é. Não é Figueirense, né? Então. Essa é a lição que eu aprendi nessa história, né? E quando joga com o time do coração, você tem que deixar o coração em casa. Vamos ver, nossa, é um baita passe de cabeça, mas não, lógico que não vai lá. Pô, 4-1, nossa, cara, já era. 4-2. Vamos lá tentar pelo menos um último. Só pra falar, ó, viu? A gente vendeu cara essa vitória.
de vocês. É o que aconteceu. Eu fiz minha parte. Bom, galera. Terminamos em quinto, né? Essa primeira parte. Aliás, segundo capítulo, né? Quinto no total do Universal Soccer, mas o segundo episódio da vida de Epaminondas aqui, né? No Oeste. E rumo ao Oeste, vamos levar esse Oeste pra Libertadores, vamos levar esse Oeste pra conquista da América. Esse é o objetivo nesta segunda temporada aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei. Se não gostaram, clique em não gostei. Favorite e se inscreva no nosso canal. Lembrando a todos que nós estamos no Twitter e no Facebook, nas redes sociais. Fiquem com Deus e tchau!